caldeira do amor, sentir meu calor vai me pertencer. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou ganhar esse jogo, te amando feito um louco. Quero teu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente, por você corre perigo. Ela começou a carreira aos 8 anos e hoje é a revelação da música pop rural, como ela gosta de falar. Cantora e compositora, ela está lançando seu primeiro DVD e já é sucesso em todo o Brasil. O Brasil inteiro ama essa mulher. Eu recebo aqui no Entrevista Record a música, a linda e talentosa Paula Fernandes. Tudo bem, e aí, meu Paulinha? Querido? Seja bem-vinda aqui com a gente. Show de bola a sua apresentação. Gostou? Já assim, de cara. Adorei. Muito obrigado pelo convite. Imagina, eu que te agradeço. Estou muito honrada de estar aqui. Aqui a gente sempre traz gente de talento e de sucesso. Às vezes de sucesso, não muito talento. Talento sempre. No caso dela, ela tem os dois. Muito obrigada. Isso é legal. Muito obrigada. Essa música Pássaro de Fogo que a gente estava ouvindo, eu tenho no meu carro, eu escuto. Nossa, eu gosto que muito, honra minha. Eu gosto muito, a honra é, não tem honra, é o que é de bonito, porque eu acho o seguinte, fazer uma música, você que é compositora, e a gente tem que ter na essência essa coisa do amor mesmo, puro, né? Que nem, você usa a frase ali, que nem pássaro de fogo, assim. O simples fato do pássaro de fogo já é uma imagem romântica, já é uma imagem bonita de pessoas que amam. Você é apaixonada? Por natureza. E eu acredito muito na fórmula química da música, porque no momento da composição, se eu não me emociono com o que eu escrevi ou com o que eu estou ouvindo, o som que eu emiti não me emociona, eu já não mostro para ninguém. Então, eu acho que o grande diferencial, para mim, o mais importante é a canção que eu estou ali transmitindo, me emocionar primeiro. Se me emocionou, quer dizer que vai emocionar alguém. E não tem aquela coisa, Paula, de quando você está compondo, assim, os acordes que a tua mão vai naturalmente seguindo no violão, já vai te emocionando, e aí a poesia também se torna mais complexa? Com certeza, e é uma coisa tão interessante, que eu cito sempre nas minhas entrevistas, que não depende do campo harmônico ser tão vasto, assim, às vezes a música é muito simples, ela só tem 2 acordes, e tem uma profundidade, uma pureza naquilo, depende muito do que vai se dizer também, claro, a poesia é muito importante, mas a linha melódica, onde você pode estar tocando no dó e o ré, o dó e o ré, o dó e o ré. E tá lindo, né? Isso é que eu acho mais legal, assim, em música. Pode ser um acorde só. E eu também acho que é o seguinte, assim, os grandes sucessos, assim, esses sucessos esplendorosos, dificilmente eles passam dos 3 acordes, né? Não é verdade? Você não tem, assim, uma complexidade harmônica mesmo em músicas de muito sucesso. Pode acontecer. Claro, né? Com certeza. Mas o simples é sempre o simples, né? Simples, e o tipo de música, pelo menos o tipo de música que eu faço, é aquele tipo de música que você pode tocar no barzinho, é bacana você tirar em casa, sabe? Você quer exercitar, quer começar a tocar violão, inspira muita gente pela simplicidade, talvez. Me fala uma coisa, a gente hoje em dia, com essa coisa da pirataria e tudo mais, vender 50 mil discos, né, disco de ouro, já é um arraso. Você está aí, passou dos 200 mil já. 200. E eu estava vendo o jornal nesse final de semana, e ela está no top 1 de venda de CD e DVD. Oh. Nos dois você está. Obrigada, trabalho do Universal também, né? Do Ebro e da Paulinha aí. Parabéns, Universal, por Nossa, esse parabéns. Talento aqui. E toda a equipe tua, óbvio, né? Tem com outras certeza. Pessoas por trás. Tem a Talismã também. A Talismã, né? Hospital trabalhando em conjunto. Do Leonardo também, não é, a Talismã? O Leonardo também. Também Leonardo do escritório, é né? Então. Meu parceiro. Grande Leonardo, figuraça, meu amigo. Pois é, eu agradeço demais o Brasil ter me recebido de braços abertos, com tanto carinho, como a gente estava citando em off, que é legal poder passar minha verdade e imaginar que isso é bem recebido. Né, o momento do mundo é que as máscaras caíram. O real é real, o bom é bom, o ruim é ruim e fechou. Né? Então, eu agradeço essa turma toda que estava acreditando em mim desde 2008, que nós estamos juntos. E tudo que está acontecendo é resultado de muito trabalho, de muita dedicação. Né? Eu acho que somado a conduta, a atitude, o talento, como você disse, claro, muito obrigado. Claro. Mas o trabalho de profissionais que sabem o que tem e que fazer e onde, quais as portas, né, que vão que se abrir. Ser abertas.
É, com Você sabe certeza. que abrir as portas assim não é tão difícil, né? Não é fácil, claro, tá, mas É, abrir. Mas sem você dúvida. permanecer com a porta aberta para É mais você é difícil. mais difícil, Também acho. né? E eu acho que aí você está trilhando bem. Aí entra o lance da composição e da conduta, como eu disse. Atitude é muito importante A também. verdade artística, É, pois é, né? eu acho que eu vou conseguir manter mesmo, porque eu não tenho como me inventar, né? A minha mãe que disse, vai lá, faz o que você sabe fazer, porque você não tem que inventar história nenhuma. Então, assim, é uma história muito bacana, Teus assim, pais é te apoiavam? longa. Hã? Teus pais te apoiam sempre? Sempre Sempre, apoiaram? sempre, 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 desde os 8 anos. A partir do momento que eu comecei a cantar, que decidi que isso seria a minha carreira, pela qual eu, né, ia me dedicar a vida toda, eles me apoiaram demais e acho que isso foi muito importante também. A Paula vai tocar para você, sim. Já sei que você está aí querendo ouvir essa voz maravilhosa. Ela já tem o timbre bonito falando, Muito né? E as obrigada. pessoas, quando têm aquela verdade, já falam com aquela fórmula. Obrigada. E o que que nós vamos ouvir assim de primeira aí, Paulinha? Bom, podemos começar com o que você quiser. Quer que seja o Pássaro de Fogo? Vamos Podemos fazer. fazer ela Ah, inteira? vamos lá? Que quem está em casa já está aí babando para ouvir. Vamos lá! Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Pedrinha de amor, sentir meu calor, vai me pertencer. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou ganhar esse jogo te amando feito louco. Quero teu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente, por você corre perigo. Dos teus segredos, de tirar o teu sossego, ser bem mais que um amigo. Não diga que não, não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim. Tão longe do chão, serei os teus pés. Nas asas do sonho, rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue em meu corpo a minha eterna paixão. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou ganhar esse jogo te amando feito louco. Quero teu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente, por você corre perigo. De tirar o teu sossego, ser bem mais que um amigo. Não diga que não, não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim. Serei os teus pés nas asas do sonho, rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue em meu corpo a minha eterna paixão. Vai se entregar pra mim. Coisa linda, hein, gente? Obrigada. É, coisa linda. Tava vendo o teu violão, é lindo esse tacamine aí. Ah, você viu? Cheio de brilhos, assim, Na ó. verdade, esse é o primeiro violão canhoto.
no Brasil, Santa Fé, que é a linhagem dele. E... Ah, ele já sai assim, ele já é produzido, esse tá... Santa Fé são todos canhotes? Alguns canhotes, de destros, né? Sim. Destros Santa Fé no Brasil. Vários artistas eu sei que você tem, acho que o Fernando Sorocaba tem. É. E aí, finalmente, a primeira mulher e o primeiro canhoto no Brasil tem um Santa Fé. Que lindo, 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 lindo. Dá pra ver no detalhe ali, né, gente? Ó, todo brilhando ali, parece até umas pérolas assim no meio dos braços. É, ele é todo invocado. É, ele é todo bonito, tem um som bonito. Tem. Pra quem toca? Você que não toca, você pode pegar esse violão aí, de enfeite, põe no quadro, vai ficar lindo, bonito, decorado. Então, lá vai ficar bonito pra caramba. Hein, Paula? Como é que ia ser mulher nesse mercado até pouco tempo, né? Que agora já não mais mesmo, que a mulher, nossa presidente Dilma, pô, tá aí, né? Pra pois dizer é, que a mulher. A mulher é o sexo forte, né? Com certeza. É, mas no começo, como é que era? Me conta um pedacinho lá do começo, como é que você veio, quais foram as dificuldades que você enfrentou? É, desde pequena, na verdade, assim, primeiro pelas propostas indecentes, que antes eram feitas para minha mãe, porque eu era criança. Depois que eu cresci, as propostas eram feitas para mim. Então, assim, é o caminho mais curto que a gente chama, né? O fato de ser mulher é... suave, e às vezes vai na conversa, aquela coisa toda, mas sempre, como eu sempre tive muita personalidade forte, então eu soube reagir bem a essas propostas. É, o mercado é dominado por duplas sertanejas, duplas masculinas. Eu não sei se é uma questão, não é nem de sonoridade ou de timbre, eu acho que pode ser uma questão também de mente, de cabeça da mulher. Porque talento a gente tem no Brasil inteiro, né? Vários talentos femininos. Talvez seja uma questão de comportamento, de conduta, não saber o que escolher, o caminho certo. Também pode ser por isso que eu a acho gente também... não tenha tantas mulheres. É, eu também considero o seguinte, a mulher, por si só, ela já é um ser mais apaixonado e apaixonante. Sim. Né? Ela tem essa coisa da emoção mais aflorada, né? Lógico que os homens também têm, mas eu acho que a mulher mais. E por ela ter esse lado mais aflorado, eu acho que a mulher identifica mais a música, ela se entrega mais ao artista, ela comparece mais aos shows. Sim. E talvez isso, talvez, leve, num primeiro momento, os homens a estarem mais nesse topo, porque a maioria das pessoas que estão ali embaixo são mulheres. Sim. Né? Aí entra o grande barato, né? Eu, desde o princípio, a minha proposta nunca foi de ser uma rival. Né? Então, a minha preocupação era muito grande com o que eu ia vestir, como que eu ia me comportar, claro que dentro da minha verdade, mas para que as mulheres não se sentissem que vai, poxa, que estranho, né? A forma dela se comportar, enfim. E o fato de ser compositora pesa muito, por quê? Porque é uma linguagem feminina, de cara, claro, que eu canto, que as é uma mulheres bandeira. Gostariam de ouvir ou de dizer, e às vezes não tem coragem ou oportunidade. De repente tem aquela música ali, poxa, pra você, né? Que tem tudo a ver com o que você tá vivendo, o que você tá sentindo. É, isso eu acho que tem a ver, assim, talvez que essa recepção da mulher tá sendo tão, tão bacana. Não, eu tenho certeza que é engraçado que eu até um detalhe importante, que as mulheres hoje, elas se aproximam de mim com um papelzinho para que eu, né, autografe e tal, pro marido. Então, ela não se sente incomodada com a minha presença. Muito legal. Isso é ótimo. E essa coisa que você falou de você trazer as mensagens e ser uma bandeira, não deixa de ser uma bandeira. Com certeza. Feminina. E você fala nessa música Pássaro de Fogo, linda, que você quer um amor bandido. O que é um amor bandido na visão de uma mulher?